Empresário é preso por produção clandestina de álcool em gel na Zona Norte, aqui da capital. Reportagem de Paulo Edson Fiori. A produção irregular do produto ocorria em uma linha de fabricação de uma rede de cosméticos e foi descoberta por agentes do DEIC, o Departamento de Investigações Criminais. As apurações da equipe da quarta de Vecar, Delegacia de Investigações sobre Fraudes Contra Seguros, apontaram uma empresa localizada na rua Bento Gonçalves, no Jardim Regente Feijó. No local, foram encontrados 3.400 litros de álcool em gel, além de embalagens. Produtos e equipamentos destinados à fabricação clandestina. Todo o material foi apreendido. O proprietário da empresa foi preso e autuado em flagrante por falsificação, corrupção, adulteração ou alteração de produto destinado a fins terapêuticos ou medicinais. O crime, considerado hediondo, é inafiançável.